Evidências linguísticas e de DNA recentes estão levando alguns historiadores aqui a repensar a identidade e ancestralidade dos habitantes de Islay. Sob as costas acidentadas e colinas cobertas de névoa da Escócia, existe uma história não gravada em pedra, mas incorporada ao sangue. Por séculos, presumiu-se que as raízes da nação eram celtas e vikings. Os vikings teriam achado muito fácil vir aqui e conquistar. Eles tinham a melhor tecnologia naval da Europa. Mas revelações genéticas agora apontam para algo mais profundo. Migrações esquecidas, linhagens sobreviventes da Era do Gelo e uma conexão marítima perdida que desafia expectativas. Para compreender como essa verdade enterrada veio à luz, precisamos viajar para trás. Não apenas através de séculos de invasões e alianças, mas para dentro do DNA de uma terra onde as montanhas protegiam a memória e as linhas de sangue resistiam como musgo sobre pedra. A cápsula do tempo oculta da Escócia. No fim da última Era do Gelo, a Escócia não era uma terra de castelos ou clãs, mas uma fronteira bruta e varrida pelo vento, onde geleiras ainda permaneciam nos vales, e os níveis do mar subiam lentamente ao longo das costas. Há cerca de 12 mil anos, com o recuo do gelo, os primeiros pequenos grupos de caçadores seguiram os rebanhos que retornavam para essa região do norte. Eles construíram acampamentos temporários perto de rios, pescaram nas águas frias da costa e deixaram apenas vestígios tênues no solo, mas seu DNA conta uma história muito mais vívida. Reconstruções genéticas desses primeiros habitantes revelaram algo que antes parecia impossível. Os primeiros habitantes da Escócia provavelmente tinham pele escura, cabelos cacheados e olhos azuis brilhantes. Uma combinação herdada de populações da Era do Gelo que haviam sobrevivido no sul da Europa antes de se espalhar novamente para o norte. Esses forrageiros mesolíticos não eram os ancestrais que a maioria das pessoas imagina quando pensa nos primeiros escoceses, mas fragmentos de seu código genético ainda persistem hoje. Estudos modernos sugerem que cerca de 5 a 10% do DNA contemporâneo escocês pode ser rastreado até esses antigos caçadores-coletores. Em glens remotos e ilhas isoladas, a geografia funcionou como uma barreira protetora, preservando linhagens que desapareceram em outros lugares da Europa. Enquanto ondas de migração remodelavam constantemente o continente, as montanhas da Escócia, os lochs costeiros e o terreno severo retardaram o processo. Mas essa continuidade frágil não duraria para sempre, pois milhares de anos depois, um novo povo chegaria com o poder de reescrever o futuro genético da Escócia. O impacto dos Beakers. Há cerca de 4.500 anos, uma mudança sísmica percorreu a Grã-Bretanha, não geológica, mas genética. Ela chegou silenciosamente, não por conquista, mas por meio da cerâmica. Os povos Beaker, nomeados por seus vasos de formato distinto, migraram para a Grã-Bretanha vindos da Europa Central e trouxeram mais do que novas ferramentas e costumes. Eles carregavam um código genético tão dominante que quase apagou o passado. Em apenas alguns séculos após sua chegada, algo impressionante aconteceu. Estudos de DNA antigo revelaram que os recém-chegados Beaker substituíram até 90% de todas as linhagens masculinas na Grã-Bretanha. Em termos genéticos, isso representa quase uma reinicialização completa da linha paterna. Não foi resultado de violência generalizada ou conquista, mas de integração gradual. Famílias se mesclando, linhagens antigas desaparecendo e novas tomando raiz. Mulheres com ancestralidade local tiveram filhos com homens Beaker e, ao longo de gerações, as antigas linhas masculinas do cromossomo Y simplesmente desapareceram do registro. Essa revolução silenciosa deixou uma marca indelével na população da Escócia. Ainda assim, a transformação completa nunca atingiu todos os cantos. Nas terras altas e nas ilhas remotas, as montanhas e o mar novamente funcionaram como protetores. Ali, parte do DNA mesolítico e neolítico inicial sobreviveu, preservado pelo isolamento e por um modo de vida profundamente enraizado que resistia à assimilação fácil. O genoma moderno da Escócia ainda reflete essa herança dupla, parte caçador antigo, parte migrante da Idade do Bronze. É um palimpsesto biológico, onde antigo e novo coexistem em um fio entrelaçado. E é essa tensão, entre o que se perdeu e o que sobreviveu, que prepara o palco para o próximo capítulo. Porque assim como os genes da Escócia estavam se estabilizando em um novo equilíbrio,
outra identidade começou a emergir. Uma que lutaria nas sombras, desafiaria impérios e desapareceria à vista de todos. Os pintados nunca desapareceram. Para o Império Romano, a Escócia era um mistério envolto em névoa. Suas tribos não se dobravam sob a pressão imperial. Pintavam o corpo de azul, lutavam sem aviso e desapareciam nas florestas e colinas que as legiões não conseguiam dominar. Roma os chamava de Picti, os pintados. Por séculos, historiadores acreditaram que essas pessoas simplesmente desapareceram da história. Sua língua perdida, sua cultura absorvida, suas linhas de sangue apagadas. Mas o DNA conta uma história muito diferente. Em vez de serem exterminados ou substituídos, os Pictos eram o resultado evolutivo do que veio antes. O sequenciamento genético revela que eram descendentes dos próprios caçadores mesolíticos imigrantes Beaker, que já haviam formado a base da Escócia. Sua aparição nos registros históricos não foi a chegada de um novo grupo, mas o surgimento de uma nova identidade. À medida que a língua gaélica e a influência cristã se espalharam nos séculos seguintes, a cultura picta recuou gradualmente, mas seu DNA persistiu, fluindo silenciosamente pelas veias das famílias das terras altas. Algumas das maiores concentrações de marcadores genéticos antigos escoceses hoje são encontradas em regiões historicamente associadas à ocupação picta, Aberdeenshire, Moray e as terras altas do norte. O que desapareceu não foram as pessoas, mas seu nome e sua voz. Essa revelação reconfigura um capítulo-chave da história escocesa. Os Pictos não eram uma tribo fantasma engolida pelo tempo. Eram filhos da própria Escócia, mudando de forma à medida que o mundo ao redor se transformava. Seus entalhes ainda pontilham o campo, gravados em pedras erguidas como testemunhas silenciosas. Seus genes ainda ecoam pelos escoceses modernos. À medida que avançamos no tempo, o mundo exterior pressiona mais. Impérios se estendem. E ainda assim, mesmo com ondas de soldados e colonos estrangeiros chegando, os fios mais profundos da história genética da Escócia permanecem firmes, embora agora com ramificações inesperadas. Linhas de sangue sem fronteiras. Quando as legiões romanas avançaram pelo norte da Grã-Bretanha, no primeiro século da Era Comum, encontraram uma terra que se recusava a se dobrar. Caledônia, o antigo nome da Escócia, mostrou-se selvagem demais, acidentada demais e resiliente demais até para o poder de Roma. O Império construiu muros, estabeleceu guarnições e proclamou vitória, mas nunca conquistou de fato as terras altas. E ainda assim, Roma deixou uma marca, silenciosa, sutil, enterrada não em ruínas, mas no DNA. Ao longo da borda sul da Escócia, geneticistas descobriram marcadores que não se originam na Itália ou mesmo na Gália, mas em cantos distantes do Império, norte da África, Levante e Península Ibérica. Soldados romanos recrutados para servir ao longo do Muro de Adriano não eram apenas europeus. Vieram da região do atual Síria, Marrocos e Espanha, e alguns deles se estabeleceram, formaram famílias e nunca partiram. Essa difusão não ocorreu por força ou dominação. Espalhou-se por casamento, nascimento e vida doméstica silenciosa nas fronteiras do Império. E séculos depois, esses tênues fios genéticos permanecem, raros, mas prova inegável de que a Escócia nunca esteve tão isolada quanto parecia. Mais tarde, quando os vikings chegaram, acrescentaram outra camada. Mas mesmo sua presença não se limitou a sangue e saque. Os longships transportavam não apenas guerreiros, mas também comerciantes e colonos, trazendo influências genéticas vindas de lugares tão distantes quanto as estepes da Rússia. Esses vestígios dispersos, dos desertos e rotas comerciais, das guarnições e dos navios longos, lembram que a história da Escócia não foi escrita apenas por aqueles que chegaram com força. Às vezes, foi moldada por aqueles que permaneceram silenciosamente atrás. Uma rodovia marítima perdida. Por décadas, os estudos genéticos se concentraram na migração terrestre, como as pessoas se deslocaram do continente europeu para a Grã-Bretanha a pé, em carroças ou por conquista. Mas uma descoberta recente reformulou a pré-história da Escócia de uma forma que poucos anteciparam. Pesquisadores da Universidade de Edimburgo encontraram algo notável no DNA dos habitantes do noroeste das Terras Altas. Seus sinais genéticos não apenas correspondiam às populações próximas,
Eles se agrupavam estreitamente com linhagens antigas da Irlanda e até do País Basco, na margem atlântica da Europa. Essa conexão inesperada sugere a presença de uma rede marítima pré-histórica, um corredor antigo de navegação que existiu muito antes da Era Viking. Milhares de anos atrás, antes da história escrita, comunidades costeiras da Escócia, Irlanda e Península Ibérica podem ter estado conectadas não por estradas, mas por rotas oceânicas. Esses primeiros marinheiros, guiados por estrelas, correntes e instinto, provavelmente trocavam mercadorias, histórias e talvez até famílias através de vastas extensões de mar. As implicações são profundas. Significa que a Escócia não foi moldada apenas por ondas continentais de migração, mas também por uma rede salgada de intercâmbio, agora em grande parte esquecida. Esse elo atlântico antigo precede até mesmo a cultura Beaker, retrocedendo os laços globais da Escócia muito antes do que se supunha. E embora grande parte desse passado marítimo tenha se perdido pela erosão e pelo tempo, o DNA carrega sua memória. Em comunidades costeiras que parecem isoladas do mundo, o legado dos antigos marinheiros ainda pulsa sob a pele. Uma trilha genética que se estende das Ilhas Hébridas até os penhascos distantes da Ibéria. Cabelo ruivo e a persistência do lugar. Entre os sinais genéticos mais visíveis preservados na Escócia, há um que chama a atenção, literalmente. O cabelo ruivo, carregado por uma mutação no gene MC1R, aparece em cerca de 13% dos escoceses. De longe, a maior porcentagem do mundo. Essa característica, frequentemente acompanhada de pele clara e sardas, é mais do que um traço marcante. É uma resposta evolutiva ao clima do norte. Em regiões com pouca luz solar, a mutação ajudava os primeiros habitantes a absorver mais vitamina D. Mas havia um preço: maior sensibilidade à dor, risco aumentado de câncer de pele e vulnerabilidade ao ultravioleta. Em grande parte do mundo, a seleção natural reduziu gradualmente sua frequência. Mas na Escócia, onde céus nublados são mais comuns que o sol, a geografia protegeu o traço. O isolamento não preservou apenas língua e linhagem, preservou a biologia. A sobrevivência dessa característica reflete a história mais ampla escrita no DNA escocês, de marcadores da Era do Gelo à ancestralidade picta, de linhagens Beaker a assinaturas vikings. A própria terra atuou como filtro, abrigando alguns traços enquanto outros desapareciam. Mesmo com guerra, comércio e impérios varrendo a ilha, certos genes permaneceram enraizados, passados silenciosamente de geração em geração, como a urze resistindo ao vento. O DNA da Escócia conta uma história mais antiga que muros de pedra e mais profunda que lenda. Um legado de viagens antigas, identidades perdidas e resiliência escondida. Se essa jornada te emocionou, curta, compartilhe com alguém que ama a história não contada e inscreva-se para mais histórias esquecidas escritas não em livros, mas no sangue.